Laranja da manga. E aí, turma, como vocês estão? Tudo tranquilo? Ó, dias atrás eu gravei um vídeo aqui no canal, que é esse vídeo dessa thumb aí. Barça tem problema, não sabe empreender o dinheiro dele. Foi uma fala do Pablo Marçal em uma das palestras dele. E eu fiz um vídeo sobre isso, falando, né, sobre a mentalidade que o Pablo tem e a mentalidade que o Luiz Barça tem. Eu fiz um react disso e bombou. E quando vocês bombam, pegou mal essa frase aqui, né? Mas quando vocês fazem com que o vídeo chegue a mais pessoas através do like, então já deixa o seu like, eu fico muito feliz. E ó, perguntaram a mesma coisa esses dias no podcast dos Gêmeos, Gêmeos Podcast, eu acho que esse é o nome, pra Luiz e Barça, que é filho do Barça. Vamos ver o que ela falou sobre as falas do Pablo Marçal em relação ao pai dela. E mais importante que isso, ela vai passar sobre a mentalidade que o pai dela tem hoje, recebendo aí mais de 1 milhão e 100 mil por dia. Vamos lá pro vídeo. E outro ponto que eu vi recentemente viralizando, que o Barça é muito conhecido, muita gente viu aquele corte que ele ganha 1 milhão por dia de dividendo, pessoas criticando o Barça, acho que foi o Pablo Marçal, não foi, né, Renan? Criticando o Barça, não, que ele recebe 1 milhão de dividendo por dia e ele não gasta o dinheiro. O que, que você, sendo filha dele, vê sobre isso? Primeiro, lembrando que, pra quem não viu esse corte aí do Pablo Marçal, ele basicamente falou que não adianta uma pessoa receber mais de 1 milhão por dia através de juros, o que para ele, Pablo, é errado, e não aproveitar a vida. Tá, mas lembrando que ele tá falando de um senhor, né, de, sei lá, 80 e pouco, 90 anos. Mas vamos ver o que a Luísa fala. Dinheiro, assim, eu não tenho que dar minha opinião, porque o dinheiro é dele. Ele gasta no que ele quiser e o que dá prazer pra ele é reinvestir. É daquele meme do faca tramontina. Corte rápido. Não sei se o Pablo Marçal conhece a história do meu pai, enfim. Meu pai tem 85 anos, gente. 85 anos. Sim, não tem mais o pique de, sabe... E pra mim, ícono, ficar viajando. Pô, ele gosta de ir lá pra Gramado, que é o lugarzinho que ele gosta. Ele gosta de um final de semana em um restaurante. O que, que um senhor de 85 anos vai fazer, cara? O Pablo Marçal fala muito do lance do... Não, que o Barça não sabe jogar o jogo, né? Que jogo, irmão? O cara tem 85 anos, quer que ele vá pra praia com as garotas do lado? O que, que é isso? Uma churrascaria que ele curte. Comprar os vinhozinhos dele. Ele quer paz. Eu, com 31 anos, casado, com dois filhos, eu tenho vontade de ter esse 1 milhão e ficar só em casa também. Ir pra Gramado, comer uns chocolates, igual o Barça. Acho que eu tenho o espírito do Barça. Só falta o dinheiro. Ir pro escritório dele, sabe, num carrinho que ele se sente confortável. Ele já passou do tempo em que ele tinha que mostrar alguma coisa, sabe? Ele nunca se importou com isso. Então, ele vive pra ele não vive pros outros. Eu acho que o principal é esse. Da pessoa ter dinheiro pra poder viver aquilo que ela realmente quer viver, e sem ele querer. Feliz. E assim é o capitalismo. Uhum. O dinheiro é meu, eu gasto com o que eu bem entender. Facas tramontinas. Corte rápido. O dinheiro é meu e eu gasto com o que eu bem entender. Porra! É isso, caralho. Vamos ver o resto. Porque hoje tem muita gente que quer ganhar dinheiro pra viver uma vida, pra mostrar pros outros que ela pode viver essa vida por ter dinheiro. Exatamente. E não simplesmente, pô, beleza, tô comprando isso aqui, mas eu realmente quero fazer isso aqui, ou poderia querer fazer outra coisa que talvez me satisfazesse mais do que gastar o dinheiro somente por gastar. Exato. E eu acho que outro ponto importante também é entender a história do Barça, porque às vezes ele não entendeu, não viu, não pesquisou, somente viu o corte e quis dar alguma opinião. Acredito que o Pablo Marçal, o tamanho que o Pablo Marçal é, ele conhece a história do Barcino e opinar sobre o maior investidor pessoa física nessa bolsa sem conhecer a história do cara. Não, né? E ele só conseguiu construir esse patrimônio e ter essa história que ele tem por conta de que no passado ele gastou menos do que ele poderia, muito menos, pra conseguir investir e conseguir chegar no patamar que ele tá hoje. É, que assim, convenhamos, é uma opinião que zero credibilidade, né? Assim, eu particularmente... Dei risada, achei engraçado, enfim. Meu pai falou, quem é esse? Conheço. Eu falei, é isso, pai. Bola pra frente, vai ter vários outros desses que vão te criticar. E pior que depois que um critica, um monte melhor. De gente fala também. Cagou. Mas olha, assim, se você não é criticado, quer dizer que você não construiu nada, né? Mas um ponto que eu achei interessante é que em todo corte que eu via, tinham várias pessoas defendendo e comentando. Então, eu acho que a comunidade que você... Olha, eu... ele tá falando de quem aqui? Peraí. Vocês têm de pessoas que estão alinhadas de acordo... a comunidade do Barça. O vídeo que eu postei, a maioria dos comentários era em favor da forma que o Barça vive. É, muitos elogiaram o Marçal também, mas entendem que o Marçal, às vezes, tem a língua mais fora da boca que o normal, e que entendem também como o Marçal viveria e concordam com a vida.
E o mais famoso é que, cara, cada um tem seu dinheiro, faz o que quer, é isso aí, né? Eu sou mais voltado ao Barça. Um lance mais família, talvez, um lance mais pacato. E você? Se você tivesse 1 milhão por dia recebendo ao Barça, nem que fosse 1 milhão, mas que você recebesse aí 1 milhão de dividendos no ano, que seria uma baita grana, como que você viria? Como seria o seu estilo de vida? Um pouco mais pacato, familiar? Ou seria algo, mesmo sendo família, mas viajando mais, conhecendo vários lugares? Como que seria esse seu padrão de vida? Qual seria o seu jogo, como diz Pablo Marçal? De acordo com o mesmo objetivo e tem os mesmos valores, é muito forte, muito grande. É que muita gente entende que esse comportamento, ao ter esse comportamento, ele está se privando de várias outras coisas que ele poderia ter. Sim. Mas se são coisas que ele não faz questão de ter, gente, você não pode medir os outros pela sua régua. Uhum. Porra, se você quer ter um carro legal, se isso é importante para você, legal, trabalha e compra o seu. De novo, capitalismo, dinheiro é seu, você gasta com o que você quiser. Carro nunca foi a prioridade dele, ele nunca foi um cara tipo, apaixonado, sabe? Tem gente que faz coleção de carro. Uhum. A coleção dele é de ações. Deixa o cara ser feliz. Coleção de ações, sabe? Boa. Eu sempre brinco que se você toma água, 3 litros de água por dia, você vai ficar tanto no banheiro que você não vai ter tempo de ficar fofocando e enchendo o saco da vida dos outros, entendeu? Então beba água, vai fazer seu exercício, cuida da sua vida, porque assim, se ele tá feliz, se ele tá fazendo o que ele gosta... Será que esse foi o recado pro Pablo Marçal da Luiz? Polêmica. Luiz manda Pablo Marçal cuidar da vida e tomar água. É pra isso, entendeu? Assim, ele não precisa ostentar pra mostrar pros outros que ele pode, que ele venceu. Ele sabe. Uhum. Né? A nossa família sabe. Já tem todos os filhos criados, assim, os netos já estão indo pra faculdade. Tem com o que ele gastar que traga mais prazer do que com as ações dele. Uhum. Então deixa ele. Exato, é uma questão, né? Total de liberdade mesmo, de fazer aquilo. Exatamente. Que a pessoa se sente bem. Ele é uma pessoa extremamente livre. Uhum. Se algum dia ele, sei lá, ter um sonho, resolver comprar uma Ferrari, legal, entendeu? Aí não, aí vai ter gente falando, ai, tá vendo, ó. Ai, comprou uma Ferrari, não é nada. Imagina um Barça na Ferrari, que loucura. Ia ser massa, hein? Nada daquilo que a gente que fala aqui na internet, que quer se fazer de humilde, olha lá, não sei o quê. Então, assim, as pessoas que te apontam o dedo, elas nunca vão estar felizes. Geralmente é muito mais sobre elas. Sim. Do que sobre a pessoa que elas estão apontando o dedo, né? Monstro. Uhum. Então, top. Cara, assim, minha opinião é que ele tá feliz e que ele vive pra ele, não vive pros outros, tá tudo certo. Uhum, muito bom. Cara, de forma geral aqui, cada um tem seu dinheiro e faz o que quiser. Primeiro ponto principal, certo? E ela falou algo aqui muito interessante. Falou assim, tem gente que gosta de colecionar carros, tem gente que gosta de colecionar, sei lá, bens materiais, quadro, né? Aqueles quadros muito loucos. O Barça gosta de colecionar ações. É isso que mantém ele vivo, é isso que mantém a mente dele ativa. Porra, quem não tem um vô, uma avó em casa aí, que às vezes tem uma hortinha... E por mais que ele canse cuidando daquela horta, aquilo é o que mantém ele vivo, aquilo que exercita ele, aquilo que mantém a cabeça dele funcionando. Talvez o Barça hoje, o que mantém ele vivo é colecionar ações, é ler o mercado, ler um relatório, ficar de olho. É isso que mantém o cara vivo, é isso que ele gosta, porra. Então, é aquele negócio, né? Que você querer medir com a régua dos outros ou com a sua própria régua, medir os outros, enfim, isso aí é bobagem. Eu gosto do Barça, porque o Barça vive a vida dele. Eu acho maneiro a vida que o Pablo Marçal também vive, conforme a família dele. E cada um vive do seu jeito. É isso aí. Beijo, tchau.